É exatamente aquilo que há bocado eu queria estar a dizer aqui ao Quito, que é preciso ter confiança. Mas o Quito está ali, pode dizer à vontade. Quito Carlos. Quito Carlos, a Rita Ribeiro está a falar agora diretamente para si. Ele há bocado disse que os bebés que têm agora 6 meses, daqui a 1 ano ou 2 anos, o vão ver, de certeza absoluta, vão adorar ouvi-lo dizer que tem confiança e fé na vida. E que lutou por eles. Não é? É verdade. Aliás, às vezes não é preciso lutar, às vezes é preciso confiar. Porque todos nós temos direito à abundância da vida e do universo. Oh Rita, mas há uma coisa muito essencial, é que o Manel está-me sempre a mandar lutar e agora está-me a dizer que não é preciso lutar. Não, não é. Eu acho que é preciso lutar. Você vai encontrar a sua verdade, Pronto, a minha verdade é assim. Eu acho que dizemos a mesma coisa por outras palavras. É preciso acreditar e ter fé na vida. Fundamentalmente ter fé, porque o universo tem à nossa disposição de todos a abundância. É preciso ter fé. Sem fé, nós não, a partir daí, não acreditamos. O acreditar é o caminho para tudo vir ter connosco. Mas depois chegam alturas em que há dúvidas, muitas dúvidas, sempre dúvidas. Mas não podemos ter dúvidas. Aí é que é fé. A fé é isso, é não ter dúvidas. Olha, deixe-me só dizer uma coisita. Nos Gaiados, havia um padre que já faleceu, infelizmente, o padre Horácio, que andava muitas vezes comigo ao colo, disse-me uma coisa que me ficou gravada. Às vezes eu dizia que Deus já não queria saber de mim para nada e ficava a chorar e tal, ficava triste. Ele dizia, sabes que ele tem tanta gente para atender, tens...